Aí agora pega a visão comigo aí, pai. Pega a visão comigo. É o seguinte: o carro tá fazendo barulho estranho, certo? Na hora que você corre com ele, não é você parado com ele acelerando na garagem, no farol ali você tá no semáforo, certo? Que aqui em São Paulo chama de farol. Farol na Bahia é o farol do carro, pô. Aqui o farol é o semáforo. Mas que seja, quando você tá parado ali, tá acelerando, o bicho tá só o barulho normal do motor, beleza. Mas na hora que você corre com ele, que ele começa a fazer até na banguela, velho, até no ponto morto, você corre com ele, aí você escuta principalmente o barulho lá atrás, fazendo sem acelerar no ponto morto, velho. Adivinha? É rolamento, meu pai, é rolamento que fudeu. Fudeu o rolamento, pode trocar, maluco. Senão você vai se lascar, vai travar uma roda dessa aí, Joe.